Bom, chegamos aqui no trevo onde pode ver a 163. Ela encontra a BR-230 e transforma em Transamazônica. Vocês podem ver, aqui é a 163, ó, que vai pro sul do Brasil. E ali é a 230, que vai lá para Mirituba, que é o distrito de Itaituba, e continua até no Amazonas. E agora ela vai aqui, a 230 vai para lá, ela vai até na cidade de Rurópolis, e aí ela segue para a cidade de Uruará, e a 163 segue até Santarém.